Vamos conversar um pouquinho. Então, meninas, como é que tá o trabalho aqui? Tá bom. Tá bom? Vocês estão aqui desde o início, vão ficar até o final? Maravilha. Muita gente? Tem. Tem? E é só gente de Goiânia? Vocês estão vendo gente de outras localizações? Fortaleza. Você vê que é mais São Paulo, Brasília. Então, e que recado que vocês têm que dar para o Brasil agora? Que recado vocês dariam para o público agora, para as pessoas lá de fora? Participar mais, né? É uma festa muito importante. Venha para a comunidade. Muito obrigada pela participação e bom trabalho, tá? Então, boa noite. Então, pessoal, aqui ó, no café, eu vim conversar um pouquinho com as meninas, tá? É Nós Café, tá vendo? Bem na entrada de Trindade, elas estão trabalhando aí bem firmes e com toda vontade, boa vontade, né, que é o mais importante. Na Lídia Araújo Leite com vocês aqui, dando uma cobertura possível da Romaria 2024 Trindade, Estado Goiás. Esses são os romeiros para a festa de Trindade, Romaria 2024, os peregrinos. Tem pessoas de todos os lugares do Brasil. Pessoas que têm fé e devoção. Estão no exercício de sua religiosidade. Assim é toda madrugada, assim é toda noite, gente chegando. Ainda continuamos aqui esperando a mamãe da garotinha que veio na frente correndo descansar chegar. Tá ali quietinha, a gente vai ficar aqui até que ele chegue, né?